Eu falo mais para os alunos aproveitarem as aulas, que é muito importante, e estar sempre com os mestres para poder aprender um pouco mais, que é super importante. E no começo, todo mundo é mil maravilha, depois vai chegando, vai ficando tarde, o pessoal vai ficando cansado e não aproveita. Quanto mais tempo o mestre está aqui no evento, muito mais ele tem para ensinar. E a minha dedicação é que os alunos tentam aprender mais e sugar mais as pessoas que principalmente vêm de fora, né, para mostrar um pouco da cultura, do seu profissionalismo dentro da capoeira e fora também, experiência. Para mim, tem que ter esse mesmo axé, a galera tem que ter axé mesmo para poder seguir em frente.